Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala, o mesmo hadith também consta no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullahu ta'ala, e outros narradores de hadith. Hadith de Sayyidina Jabir ibn Samara, em que ele disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la tazalu ta'ifatum min ummati ala al-haqq zahirin. Irá permanecer um pequeno grupo do meu povo, na verdade, até nos dias que vem e aí vem. O que significa o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam está a dizer que neste povo, este povo muçulmano, muitos irão se desviar pela falsidade, muitos irão seguir aquilo que são os caminhos que não têm nada a ver com o Islã. Muitos irão seguir a sua fitna, fitna shubuhat, fitna da dúvida. Na dúvida, muitos irão perder aquele que é o caminho de siratul mustaqima. Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "La tazalu ta'ifatun min ummati." Irá permanecer um pequeno grupo. A ta'ifa começa a partir de uma pessoa. Quando nós temos ta'ifa, começa uma pessoa, duas pessoas, três pessoas. O importante não é que sejam muitos, 50 mil homens a seguirem, não. Começa de uma pessoa, você sozinho, enquanto estiver na verdade, você chama-se ta'ifa. Enquanto você estiver na verdade, você chama-se jama'a. Esse é o povo que será ajudado por Allah. Allah irá conceder a sua ajuda. La tazalu ta'ifatum min ummati. Irá permanecer um pequeno grupo dentre esse meu povo. Zahirina ala al-haq. Enquanto eles estão firmes na verdade, la yadurruhum, escutar primeiro, la yadurruhum, não serão prejudicados, ala man khalafahum, aqueles que não fazem parte deles, o que significa, nem todos irão concordar com a verdade, alguns irão condenar a verdade, irão lutar contra a verdade, para prejudicarem a verdade, la yadurruhum, mesmo assim aqueles que estiverem firmes na verdade, não serão prejudicado por eles, aqueles que não fazem parte dessa comunidade muçulmana, aqueles que estão dentro da comunidade, wala man khadalahum, nem aqueles que não os apoiam nos momentos difíceis, nem todo muçulmano que está aqui está pronto para apoiar a verdade. Sempre existe aquele shubha, existe aquela dúvida no meio dele. Quando a verdade é posta à prova, é tentada combater, você vê que muitos muçulmanos recuam. Fica uma pessoa firme até a morte. Fica uma pessoa firme, mesmo que for para morrer. A maioria foge, não conseguem apoiar a verdade nos momentos da dificuldade. Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam está dizendo: "La yadurruhum man khalafahum wa la man khadalahum." Não serão prejudicados por aqueles que os contrariam, não querem seguir. Nem aqueles que não os apoiam nos momentos difíceis, quer dizer, abandonam. Meu irmão, a situação não está boa, é bom você parar, não faça isso. Por que você não faz assim? O que é que custa? Então vão tentar corromper aqueles que estão na verdade. São muçulmanos, mas no momento da dificuldade, vão dizer, meu irmão, mesmo se for para ter para abandonar o Islã, mesmo para aceitar alguma coisa, meu irmão, nós não morremos, estamos aqui também, somos muçulmanos. Você se fizer isso, não há mal nenhum. Se você pode fazer, Allah é que sabe. Enquanto esses continuarem com a verdade, enquanto eles dizerem, nós estamos firmes até lá. Perguntaram os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, as qualidades desse grupo. Quem são esses? A ta'ifa mansura. Aqueles que serão apoiados por Allah. Quem são? Disse aquele que é grande amir, Muhammad Ismail al-Bukhar, rahmahullahu ta'ala. Disse, hum ahalul ilm. Esses aí são aqueles que possuem o conhecimento. Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmahullahu ta'ala, quando foi perguntado, quem são esses? Ele disse, فَإِنْ لَمْ يَكُنْ هَذَا طَائِفَةٌ مَنْسُورًا. Se esse grupo que estará firme na verdade, se não forem os conhecedores de hadith, não conheço quem são mais. Os conhecedores de hadith são aqueles que vão aprofundar, são aqueles que vão na verdade do assunto. Não são pessoas que se deixam levar, corromper de qualquer maneira. Os outros disseram, هُمُ الَّذِينَ يَسْلِهُونَ إِذَا فَسَدَ النَّاسِ.
Esses que serão apoiados são aqueles que irão reconciliar quando as pessoas estragam. Quando os muçulmanos estragam algo, eles reconciliam, eles consertam. São aqueles que consertam aquilo que os muçulmanos já estragaram. Muçulmanos já consomem bebida nos seus casamentos, por exemplo. Muitos muçulmanos. Muçulmanos já põem música nos seus casamentos, por exemplo. Muitos muçulmanos. Muçulmanos já põem mulheres descobertas nos seus casamentos, nos seus funerais. Isso ficou normal. Como as pessoas olham que esses casamentos são de muçulmanos, essas festas são de muçulmanos, então eles vão estragar o nome do Islã. Humul ladina yaslihun, esses são aqueles que irão consertar quando os outros muçulmanos estragam. Aquilo que já foi estragado por outros muçulmanos, eles consertam. Muçulmanos que não fazem salat e acham normal, muçulmanos que estão totalmente desviados, e esses estarão sempre naquilo que é a verdade. Não sigo o que esses fazem enquanto contrariam o Corão e a Sunna, mas sigo aquilo que está no Alcorão e na Sunna. Agora escuta este hadith, para perceberes o apoio dessa gente. Hadith é de Sayyidina, o primeiro, Jabir ibn Samra. O segundo, Jabir ibn Abdillah. Também encontra-se no livro de Imam Muslim. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "La tazalu طائفة من أمتي يقاتلون على الحق الظاهرين". الله أكبر. Irá permanecer um grupo meu na verdade, irá combater a favor da verdade. Com arma? Não. Com palavras verdadeiras, seguindo o Alcorão e a Sunna. Irá combater os falsos quando tentarem falsificar o Islã. Eles irão combater pela verdade até no dia de Qiyama. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Fa Maryam", até o momento que irá chegar Isa bin Maryam, Jesus filho de Maria. "Fa yaqulu lahu amiruhum", e amir deles, esses que estarão na verdade, irá conhecer. Quem é amir deles? Quem será o líder deles que irá conhecer que já chegou Jesus? Um outro apoio, mais alguém. Esse amir chama-se Al-Mahdi. Al-Mahdi, que será o líder daqueles que irão seguir a verdade nos últimos tempos, enquanto as pessoas já corromperam, irá olhar para Jesus, e Jesus virá para apoiar os verdadeiros, não os falsos. Fayanzil Isa bin Maryam, irá aparecer Jesus, filho de Maria. Fayakul amiruhum, e amir desses verdadeiros irá dizer: "Ta'ala", para Jesus, "venha juntar-te a nós no salate, dirige a oração, sallalana", vais dirigir a nossa oração. Escutar a resposta de Jesus, que nós nem conhecemos ainda. Nós, muçulmanos, muitos ainda não conhecemos esta resposta. E Jesus já conhece e irá nos dizer naquele dia, se alhamdulillah nós estivermos no caminho da verdade, não da falsidade. A verdade é aquilo que consta no sagrado Alcorão e na Sunna, conforme a interpretação, a percepção daqueles que foram verdadeiros seguidores de Rasulullah. Jesus, quando ser servido para dirigir a hora de salat, escutar isso, o Amir, Imam Mahdi, irá dizer para Jesus: "Está na hora de salat, venha dirigir o salat, você é o profeta, você é o enviado de Allah, você é o Messias, você é aquele que Allah, subhanahu wa ta'ala, junto do nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nas suas palavras, eles disseram que irá aparecer Isa bin Maryam para ajudar o pequeno grupo da verdade. Jesus, na hora de salat, irá dizer: "Lá, não, ba'adukum umara'a ba'ad", os muçulmanos são líderes entre eles. Ninguém lidera muçulmano se não for muçulmano. Não é permitido o não muçulmano, um que não faz parte dessa comunidade, vir liderar qualquer assunto que tenha a ver com o Islã. Os muçulmanos não sabiam disso, provavelmente. Jesus já sabe que não é permissível, enquanto está o vosso Amir, Imam Mahdi, eu liderar a oração. Vocês são líderes entre vocês. Takrumatu minallah hadhihi al-umma. Takrumatullah hadhihi al-umma. Essa é a honra de Allah que deu para o povo de Muhammad. Allah honrou esse povo de Muhammad, começando pelo seu profeta. Não tem líder. Não tem líder acima de Rasulullah.
Ninguém pode liderar o salat enquanto está o mensageiro de Allah. Muçulmanos são líderes somente entre eles, entre nós. Entre nós, dizemos, você é nosso líder, fica líder. Enquanto está o nosso líder, não é vir alguém de fora, qualquer um, por mais que seja mufti, de onde for. Se vier enquanto tem líder naquela mesquita, o líder tem haqqi para dirigir. Já sabiam disso? Não. Nós, quando olhamos um mufti que vem de fora, afastamos o nosso maulana, pusemos na caixa, vai lá, já veio um outro. Não é assim, não se faz isso. Isso não se faz nesse ummat. Você continua imam, pequeno, grande. Você continua imam. Takrumat Allah. Essa é a honra de Allah para esse povo. Alguns alimos interpretaram este hadith. Primeiro, Imam Mahdi irá continuar a insistir para que Jesus, filho de Maria, ele dirija o salat. E assim até Jesus vir a dirigir o salat. Por quê? Por que que irá dirigir o salat? Inshallah, iremos saber. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.